Feriado também é dia de feira. Feliz é melhor. Bom dia, Lidia. Dois a bandeja. Três do pedaço, dois a bandeja. Sempre que eu venho na feira é de praxe comer um pastel, mas esse daqui eu acho que é especial. Com presença de Alex Atala, Ana Maria Braga, da Atena e o chefão. Olha o chefão aqui. Até ele falou um pastel. O segredo aqui pra fechar o ravioli é vir com o cantinho aqui da mão, bem devagarzinho, apertando, ó. Tem que ser gentil. E lembrando que quem não conseguir fechar perfeitinho assim, sem bolha de ar, vem aqui, ó, com uma agulhinha, tuc, e vem devagarzinho, tirando o ar aqui do ravioli, trabalha tudo de novo até ele fechar. Só digo uma coisa pra vocês. Vem feriado.